O Nura fez uma nova leva de vinho. Tem alguém espreitando. Lá vai ele. Não escapa nunca. Tô vendo, Tark. Volta aqui. Procurem seus imundos. Se formos atacados, temos que defender esse posto a todo custo e, de preferência, torturar os inimigos! Ali! O caminho até aqui foi divertido! Mas agora eu vou me divertir! Com você! Vamos matar ele! Continua, fantasma! Você deveria esfregar uma roda nele! Não! Não! Me avise quando tiver saído!
vai tirar um pedaço de você como troféu! Thank you.
Mostrar dor de verdade.
aquilo. Estúpido! Você acabou! Erra aí!
me importaram! Muito sangue! Você que tá pagando. Arranca a pedra! Thank you.
matar! Esmaga ele! Esmaguem ele!
assim, Seca vai começar a acreditar que podemos enfrentar Shin. Quando os Númenóreanos encontraram seu fim, as suas chamas também foram rapidamente apagadas. Por causa de uma enchente, acredito eu. Bem, não vejo nenhuma água. Então, vamos ver o quão quente podemos deixar esta coisa. Ele pode incinerar os seus inimigos ao mesmo tempo em que os derruba para trás. Eu gosto da ideia. Eu deveria levar isto para o Thor. Tenho fé que ele fará algo útil. Afinal, ele permite que eu pule de penhascos. Agora que penso nisso. Nós somos os filhos desaparecidos. Aonde nossas lâminas vão, inimigos fogem e dinheiro flui. Lutem bem.